Rapaz, dia gravar. Seria qual? Bem, sim, eu falei. Não, o dia que não sabe como, já não tô antes. Isso é muito para será? É, por isso ele dá mira, né? Não é assim, tá bom, agora nós usamos internet. Tem que ter tempo, como dizer, tem que ter tempo. Posso me levar, posso falar com ele? É isso aí. Tech tech, ideia né, meto cela. Na pista na faca em suling, iha, hana folia. Mas é a história, lá os na rang e venta. Conava é mané, be shit, ao cela nega. Usta kikla hetan domingo si, mamá. Halo nia o du homores, nebe na conu o drama. Na dunga sa tempo, onye nia família. Sou besta gril ba corega, onye nia papá, ei. Usta quedas, usta kikne buka rasik. Cadê kakutak buka o sanko sanye hisik. Jovem loke reclame, nela os metik. Agradece barba roma. Na fucking basic, nira diferente, niemos ha cara contenti. Educa outra vez, telos nandis niabanati. Usi ocos nira bosok moris, realidade. Tamba manwarin sira niabosok, la saguati. Na, pahamak saraga. La, Steve. Oma lo que tu diría, ali pata pa su tempo, ora senti. Yeah, bebe, apa, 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 senti da. Bisa ta, obuka lahir tangga. Yeah, apa, like, dia tu mo sumai susah, David. Onde está na maíra, né? Eu tenho que criar, sim. Olha pelo boca, sim. Vai, cria, né? Vai, cria, vai. Problema barak mais, nina fatin, hamnasa. A soru hoka matan moris la, cara rua. Scorpion, nye odi nunca atu para. Revenge is the best way, nesem pecoria. Barak real mag, mai usi familia. Idealistic dead most, gosta failia. Estraga jogo, nye ema barak julga. Babu nebe nye nunca mais, atu apica. Tô agora na fatin, buka moris, nye significa. Critica husik, mas quem é riang, mas que explica. Ali nye narang, ia hauna coscoleta. Na fatin, iha ne to. Ramolis de mata, nessa inspiração. Barra unha música, caricato, mac, religião. Nha mac profeta, minha nana será lacon. Ei, não será muda, nha bela mono. Mas quando ato para, né, só imagina. Né, Steve, o cara tem nem Moris. Moris né, ele significa, né? E ele quem significa, messia, fama. Só, nossa, cana pra onde Moris. Não pode ver até de Moris, né? Fácil, nós, ele é dele. Sentido, o problema é se ora é sentido, não se leva a hora. O padre me ama. Me, o cara, tem ele, a pá, a dormir, ou ela dormiu, né? A pá, a velha colher sai, miss. O cara tem ele, para ele, a tem ele, a pá, a dormiu. A pá, a dormiu, né? Nessa pá, a cat, né? Onde era pá, a cat, onde era pá, é sentido, onde era pá, velha, dá de isso, ela? Apa belah relor matang, ane apa ni domi bau mana? Okay.